Basta! Basta! Sua raça espalha doenças, derrotismo e abandono. Vos digo, Ananico depravado, que deves abrir a porta. Nossa, que feiura! Pra cima dele! Ético. Muito eficiente foi. É tudo o que tem para dizer? Eu salvei sua vida. Teríamos nos livrado daquela ralé facilmente. Teríamos? Nossa, que detalhista! Você me entendeu? Tá aqui para negociar ou não? Conhece alguma fórmula avançada? Algo que você possa me ensinar? Tudo que sei é... Não, só... Me deixe... Você não teria extrato de milhefólio, teria? Tenho. Nos fundos. Me siga, por favor. Você veio. Ótimo. Isso é o que veremos. Imagino que procurava me dizer algo, então fale. Como posso dizer, compartilhamos um objetivo. Precisamos ter acesso ao cofre dos Borsoides.
Ambos queremos algo de dentro dele. Por que não juntarmos forças? Desculpe, mas qual exatamente seria a sua parte nisso? Tenho um plano. Passei o último ano todo trabalhando nele no papel. Hora de botar em prática. Posso contar com você? Ora, vamos. Eu sequer sei qual é seu nome. De que isso importa? Importa porque você está escondendo algo. Não apenas de mim também. Não estaria no porão dessa merda se não fosse isso. Todos temos manchas na consciência. Mas não peço sua mão em casamento. Só peço ajuda para executar um golpe. Nós invadimos, pegamos o que precisamos e aí nos separamos. Tente me enganar de alguma forma e você não vai para lugar algum. Você sabe disso. Senão arranco sua cabeça rapidinho. Estou ciente dos riscos. Então, agora que já me ameaçou, você aceita ou não? Antes de mais nada, você sabe o que é a casa de Max Morsod? Eu sei que está no cofre. Não respondeu a minha pergunta. Muito menos você. Está disposto a me ajudar no golpe ou não? O cofre. O que há lá que tanto deseja? Algo que foi roubado de mim. Devia ir até a guarda da cidade relatar um crime cometido e não organizar um golpe. Eu tentei. Repetidamente. Entendo. Traído pelo sistema corrompido do mundo. Não importa. O que levaram? Listar tudo levaria muito tempo. Então prefiro mudar de assunto. Está dentro ou não? Eu não sou ladrão. A oportunidade faz o ladrão, bruxo. Digo isso por experiência. Fale. 22 soldados redanianos protegem a casa de leilão dia e noite. As patrulhas andam em círculos ao redor dela. E aqui, depois da esquina, é o quartel. Sem força bruta, usamos o silêncio. Exatamente. Porém, não é tão simples assim. A entrada principal tem porta reforçada. As janelas barra de dimerítio. Mas não há fortaleza sem fraqueza. Essa aqui não é diferente. Acontece que paciência é minha fraqueza. Então dispense as pausas dramáticas e fale. Ao lado da casa há uma torre conectada via sótão. Não temos chance de entrar na torre a partir da rua devido às patrulhas. Mas há uma janela a 18 metros do chão, sem trancas, sem barras. Nós temos que subir até lá e nos esgueirar pela casa de leilão. Daí descemos as escadas até o porão. Aí destrancamos o cofre ou explodimos a porta e voilá! Parece questionável. O muro da torre é tão liso quanto o vidro. Não sei você, mas eu não consigo escalar isso e... E eu nem esperava isso de você. Deixe-me terminar. Pro serviço precisamos de mais dois cúmplices. Um escala a torre e nos lança a corda. O outro abre o cofre. Um arrombador de cofres ou especialista em demolição. Já identifiquei uns candidatos promissores. Tudo que resta é selecionar e recrutar o melhor deles. Também é com você. Eu... prefiro continuar bem anônimo. Percebi isso quando vi o capuz. Algo mais? Sim. Mas isso é um dos detalhes. Você vai ficar sabendo logo o que declarar. Não tenho outra opção mesmo. Que seja, aceito, com uma condição. Ninguém morre. Entendido? O grande sol de Nilfgaard. Que tal sairmos para beber umas rodadas e brindar aos nossos lucros? Prefiro iniciar o trabalho. O que vem primeiro? Primeiro precisa montar o bando. Depois, tem as patrulhas redanianas a serem diminuídas. Se tiver muitos deles, podemos ser descobertos. Como assim diminuir as patrulhas? Disse que ninguém vai morrer. Fácil. Não quero a morte de ninguém. Só uma indisposição temporária. Fale logo. Você tem que abordar o cozinheiro da guarnição. Convencê-lo a batizar a comida dos soldados com algo que deixe uns deles de cama.
Um de cada dois, digamos, para não levantar suspeitas. Sei a fórmula para uma poção que pode servir. Aí, viu? Prepare um pouco disso. Vá à cidade, ache o cozinheiro e convença-o a te fazer um favor. Sei lá, use um feitiço, dê moedas. Também pode usar os punhos. Tudo bem. E para abrir o cofre, quem teremos? Vamos começar ressaltando o fato que um deles é um anão. Casimir Bassi, um nativo de Marrakan, especialista em explosões controladas. Dizem que ele pode explodir Novigrad pelos ares com somente uma pitada de salitre. Uma porta de cofre deve ser moleza para ele. O problema é que Casimir aposentou os detonadores faz algum tempo. Casou, gerou filhos e se estabeleceu na vila de Alnés. Tem muita chance de nos deixar na mão. Alguma alternativa? Quinto, o arrombador de cofres mais famoso do norte. Possui mandados de prisão em Caedwin, Lyria, Angren e Lyria. Infelizmente foi preso alguns dias atrás por um tal de Hans de Sidaris. Um mercenário filho da mãe. Conheço o homem. Eliminei um arquigrifo pra ele. Criatura diabólica. Hans ou a fera? Ambos, na verdade. Então terei que optar entre tirar um do conforto do lar ou o outro do conforto da cela. Pensarei a respeito. Invasores profissionais, fale-me sobre eles. Imagino que um dos requisitos seja não ter medo de alturas. Precisamente por isso que minha favorita é Evelyn Gallo. Uma artista de circo mais conhecida como Doninha. Agora ele está se apresentando com sua trupe aos redores de Oxenfurt. Suas especialidades, ginástica rítmica e corda bamba. E experiência em arrombar? Oficialmente não. Mas comparei as rotas da trupe com uma lista de roubos corajosos nos últimos anos. Bate perfeitamente. Duvido que isso seja coincidência. Mas se ela relutar, tem outra opção. Hugo Hoff. Codinome Carne Moída, um ananico. Acha que ele serve? Com essa cara rechonchuda, não tem cara de criminoso. Você ficaria surpreso. Hugo já participou de tantas invasões quanto você já eliminou monstros. E mais importante, 2 anos atrás ele roubou um galo banhado a ouro do telhado da prefeitura de Novigrad. Ou seja, o nanico sabe escalar. Dizem por aí que se esconde em Oxenfurt, numa casa perto do portão de Novigrad. Mas tome cuidado. Ele não é alto, mas aparentemente é muito perigoso. Muito bem, devo ir. Tenho trabalho a fazer. Assim como eu. Faça tudo isso e nos encontraremos aqui. Então o quê? Faremos da vida de Horst um inferno. De cima a baixo. Então, te dei nomes e locais. Pelo que está esperando?
Quanto mais dura, pior fica. O Radovid atrasou o nosso pagamento em uma semana inteira. Ele está tentando enganar a gente. Você é Quinto. O primeiro e único. É um prazer. Mas quem é você? Opa! Oh! Nada de prazer aqui, bruxo. Fique longe da jaula, tá certo? O que ele fez para pisar no seu calo? No meu? Nada. Mas andou fudendo a vida de uns banqueiros. E eles colocaram um pequeno valor pela sua cabeça. E como o mestre Hans de Sidaris é um sujeito empreendedor, ele decidiu me prender e resgatar a recompensa. Alguém aqui deu permissão pra você falar? Cala a boca! Preciso do Quinto. Vivo. Eu preciso de dinheiro. Muito. Pra sua sorte, não me importo muito com quem me paga. Você ou os banqueiros? Como havia falado, um sujeito empreendedor. E como havia falado, feche a matraca! Pare de interromper! Onde eu estava? Ah, sim. Quer que eu o liberte? Pague o mesmo valor do cartaz de recompensa. Hans, para resgatar a recompensa, precisará entregar Quinto à pessoa certa. Parece uma complicação. Temos que considerar o tempo. E todos sabemos que tempo é dinheiro. Cale-se! Aonde quer chegar, bruxo? Os banqueiros estão muito longe e eu tô aqui, o que te poupa de muito problema. Acho que devia diminuir o preço. Por quanto? Você só pode estar louco. Uma oferta bastante razoável, a meu ver. Cale a boca! Você só pode estar louco. Uma oferta bastante razoável. Cale a boca! Tudo bem. Tô disposto a aceitar isso. Um acordo foi discutido desde o início. Vá devagar. O bruxo ainda não pagou. Fui derrotado. Aqui. Ah, nada como o peso de um saco repleto de moedas, né, Quinto? Você é muito burro, mas é sortudo que nem... Mas como você... Espinha de peixe. Fiz ontem. Só tava esperando uma brecha pra fugir. O bruxo apareceu antes. Uma demonstração do meu trabalho. Agora diga, precisa da minha ajuda com o quê? Preciso que arrombe algo pra mim. Algo maior do que uma jaula. Parece interessante. Quero saber dos detalhes. Vá à cabana do herbalista perto de Oxenfurt. Bata na porta, peça extrato de milhefólio. Quanto mais dura, pior fica. Radovid atrasou o nosso pagamento em uma semana inteira. Tentando enganar a gente. A bolsa que eu recebi estava cheia de valores falsificados. Olha só isso! Bronze com só um tiquinho de ouro por cima. Anda! Você vai sufocar até morrer com 1,5 kg de aço. Redânia! Thank you.
sua raça espalha doenças, derrotismo e abandono. Tem alguém aí? Sangue. Isso não parece bom. Porra, carpeado! Ora, vamos! Então, vamos devolver o dinheiro a eles. No momento em que estamos em apuros, você me deixa responsável pela fuga. Como em Maribor. Lembra-se de Maribor? Pombinha, por favor, não mude de assunto. Posso interromper? Depende. Quem seria você? Geralt de Rivia, bruxo. Você é Eveline Gallo, a doninha? Só pros amigos. Acalme-se, Merin. Não precisa se exaltar. E você, o que quer? Prefiro conversar olhando nos olhos. Eveline não esconde nada de mim e... E você deveria estar ajudando a organizar os bancos imediatamente. Mas... Muito bem, vamos tentar outra vez. O que você quer? Tenho um trabalho para você. Sério? De qual natureza? Uma performance anônima. Sem público, em uma certa casa de leilão. O pagamento será o que conseguir carregar. Tu não tem cara de quem não se pode confiar. Mas olha, eu tô com um problema. Muito bem, fala. Qual é esse problema? Olha, tínhamos que fazer uma apresentação. Todos os ingressos vendidos. Porém, nosso amigo e colega, o Van, Olhos de Águia, bem, ficou cego. Bebeu uma pinga de procedência duvidosa. História triste, mas que não vem ao caso. A plateia aguarda. Então, ou encontramos um substituto ou teremos que devolver o dinheiro. O que não seria problema nenhum se não fosse já o termos gasto. Ah, acho que já entendi onde quer chegar. Então irei direto ao ponto.
Seja o substituto de Van e eu irei ajudá-lo. O que devo fazer? Pular alguns arcos em chamas? Não. Precisará atirar com sua besta e acertar o alvo. Minha mira com a besta não é das piores. Por que não? Tô dentro. Esplêndido. Então devemos começar? A multidão tá ficando nervosa. O quê? Você diz agora? Sem nenhum ensaio? O que há pra ensaiar? Você só precisa atirar e acertar o alvo. Muito bem. É tudo ou nada. Vamos começar. É disso que eu gosto. Um homem com coragem de arriscar. Dane-se os riscos. Venha! E agora, respeitável público, o destaque da apresentação. Diante de vocês, Geralt de Rivia, vencedor das competições de tiro ao alvo de Angren, Dol Blathanna e Lobenden. Uau! Incrível! O quê? Mas eu... Geralt, pegue a sua besta e vá ao trabalho. Terminamos com uma façanha audaciosa de Geralt de Rivia. Agradecemos a presença e voltem em breve. Uma pena aquele homem não ter atirado na elfa. Teria sido brilhante. Sabe, duvidei que fosse sair vivo daquela situação. Bom trabalho, Geralt. Bem, uma apresentação a menos. Qual será a próxima? O herbalista tem uma cabana perto daqui, sabe? Vá lá e peça um pouco de extrato de milhefólio. Um mistério. Adoro mistérios. Até mais, bruxo. Mais rápido!
que você tem a dizer? Once pesada, Václav. Como esse merda veio parar aqui? Se voluntariou. Dizem que teve que subornar os médicos para se alistar. É louco ou algo assim? Exatamente. De carteirinha. Não passou nos testes, ao que parece. Mas pagar para entrar no exército? Achei que nada me surpreenderia na minha idade. Nada sobre o cozinheiro. O que você tem a dizer? Esse... Horst Borsod, ele tem uma filha? Por que pergunta? Pense bem. Entrar para uma dinastia por casamento seria como viver no paraíso. Creio. É melhor você não se interessar nos Borsodes. Por que diabos não? Só pode dar problema, amigo. Só problema. Nada de interesse. O que você tem a dizer? A janta do dia vai ser sopa de peixe. Sério? Quem te contou? Ninguém. Passei pelo portão do oeste pela manhã. Vi Martin no pier com uma vara, pescando. Um cozinheiro desses é um tesouro. Não precisa se preocupar com comida ruim. Tem vontade de melhorar a nossa comida. É. Mas se ele pegasse mais leve no alho... O pier próximo ao portão do oeste. Deve ser fácil de encontrar. Deixe ela em paz. Por quê? Quer que a gente coma você, é isso? Dá pra fazer, mas vai ter que colocar um saco na cabeça. Caiam fora, antes que eu encha vocês de porrada. Vamos ver quem enche quem de porrada. Peguem-no, rapazes! Desçam o braço nele! Péssima ideia. Porra, vai logo! Tudo bem com você? Tudo. Pra falar a verdade, eu terei me virado sozinha, mas obrigado. Você teria se virado? Se virado com aqueles homens, sozinha? É claro. Joelhada no saco, cotovelada na garganta e pronto. Posso te levar... Ei, calma. Eu sou grata, com certeza. Mas não vou demonstrar isso na cama. Te levo até sua casa, só isso. Nesse caso, sim. Venha. Mestre Bruxo, você sempre ajuda o povo de graça? Às vezes de graça, geralmente por dinheiro. Ufa! Eu temia que você fosse... anormal. É aqui. Você não precisava ter se dado ao trabalho. De verdade. Aham. Esqueci. Você teria se virado sozinha. Bem, não deixe eu te atrapalhar. Adeus. Os peixes estão mordendo? Sim, estão mordendo. E você?
como é? Te pago para colocar uma mistura na sopa para os rapazes da guarnição, ao meu sinal. Não tem nada de perigoso nela. Só vão achar que o peixe não estava muito fresco. Vai ser caro, parceiro. Bastante. Isso é caro. Muito caro. Que tal fazer isso de graça, hein? Por ser uma alma caridosa. Sim, eu ajudo. Por caridade. Aguarde o aviso. A palavra é mãe, entendido? O colar da Condessa Yvonne de Lan Exeter. Foi seu trabalho, não? Foi. Escalei uma calha e entrei pelo quarto de dormir. Ha! Eu sabia! Eu sabia! Ah, enfim. Estamos todos aqui. Hora de começar. Este golpe não será fácil. Se alguém estiver em dúvida ou não tiver certeza disso, agora é a hora de desistir. Não tem volta. Casa de leilão dos Borsodes. Seu cofre. Esse é o nosso alvo. Eveline, você entra pela torre quando a patrulha dobrar este canto e solta a corda pra nós. Entraremos em menos de 5 minutos. Isso é o bastante? Dá e sobra. Ótimo. Com todos na torre, seguiremos para a casa de leilão. Não deve ter nenhum guarda lá dentro. Se tiver, temos Geralt e suas espadas. E daí, ao andar de baixo até o cofre. Quinto arrombará o cadeado. Entraremos no cofre, pegamos o saque e desaparecemos por trás, por uma passagem secreta. Falei minha parte. Alguma pergunta? Só quero saber uma coisa. A passagem secreta. Se planejamos usá-la para sair, por que não para entrar? Excelente pergunta. Por que não? Cada corredor tem 2 extremos, certo? Como uma corda. Sei a localização de só 1 extremo, no cofre. O outro é em algum lugar abaixo da cidade. Mas não sei onde. Ótimo. Mas e se você... achasse o local? Daí não precisaria de nenhum de vocês. Então creiam. Tentei. Várias vezes. Mais alguma coisa? Tá tudo bonito e tranquilo, mas... e se algo der errado? Muito errado. Você estará por conta própria. Todos estaremos. Simples assim? Não há espaço para amizades nesse ramo. Tem alguma medida de segurança? Ou armadilhas lá dentro? Pra gente ficar alerta? Nada particularmente perigoso. Aqui no térreo há uma corda ligada ao sino da torre. Se alguém tocar o alarme, teremos problemas. Como impedimos que ele toque? Não puxe a corda. Como disse, a casa de leilão deve estar vazia. Não espero haver nenhum problema. E quanto ao cofre? O quão protegido ele está? Só com 1 porta. Mas vocês lidarão com isso. Qualquer outro problema, resolvemos na hora. Mais alguma coisa? Está bem, vamos trabalhar. Quero terminar com isto o quanto antes. Nos reuniremos na entrada ao lado da torre à 00h em ponto. E todos, certifiquem-se de não estarem sendo seguidos.
Vou avisar o cozinheiro no quartel. Que tal usarmos máscaras? Não tem uma cidade no norte que não tenha cartazes de procurados com retratos falados. Eu cuidarei delas. Ah, uma última coisa. Se informarem a guarda da cidade ou falarem durante uma bebedeira, considerem-se mortos. E farei com minhas próprias mãos. Se está com tanto medo de alguém abrir a boca, vamos todos até lá juntos, agora. Alguma objeção? Alguém precisa de mais tempo? Vamos indo então. Vamos começar. Ótimo. Só uma patrulha. A sua mistura deve ter funcionado. Eveline, tá pronta? Tá brincando? Claro que sim. Três, dois, um. Tá livre! Em frente! Malditas aves da cidade, me cagando por tudo, de novo! O quê? Vou mostrar pra esses merdas! Os vigias estão dando a volta! Temos um minuto. Andem! Salve, Melitene, Mãe Sagrada. Mantenha-nos longe do... Lembro bem, você nos assegurou que não teria ninguém lá dentro. Parece que meu informante se enganou. E isso é tudo o que tem a dizer? Quase quebrei meu pescoço! Você sabia no que estava se metendo. Isso não é hora para discutir. Preciso concordar. Dar para trás não é mais opção. Vamos continuar, seja lá o que vai acontecer. Palavras sagradas. Um guarda pode significar vários outros. É melhor sacar a espada. Não. E agora? Ninguém morre. Eu avisei desde o começo. Tá bem. Vistam as máscaras e vamos!
As cartas devem ser velhas. A corda também parece ser. Foi amor de verdade. Tudo limpo por hora. Batam na madeira. Ótimo. Fiquem com os olhos na nuca, todo mundo. Os meus estão abertos. Já vi várias coisas que levaria comigo com maior prazer. Agora não. O cofre. Sim, mas poderemos aumentar o preço e... O que foi isso? Guardas! Guardas! Devia ter ficado na jaula. Você tinha dito... Maldição. Sei muito bem o que tinha dito. Atrás deles, antes que soe o alarme. Impeça-no! Ele não pode fugir! Eles se trancaram. Puta merda! Droga! Soltem suas armas! Vocês não têm escapatória! Talvez não. Mas temos reféns. Misericórdia, mestre! No três nós entramos. Um, dois... Vamos! Mais um passo e pessoas vão morrer. Espere um segundo. Devemos negociar. Quais são as exigências? Para libertar os reféns. Consegue nos ganhar mais tempo, Geralt? Temos uma exigência. Afastem-se da casa de leilão. Sabe que não posso fazer isso. Pode sim. Só não deseja fazer. Assim como posso matar um refém. Só faço o que eles pedem. Eu imploro. Acalmem-se. Ninguém será ferido, está claro? Claro e simples. Retire seus soldados e se afastem. Assim todos vivem felizes para sempre. Eu repito, isso não é uma opção. Precisamos negociar, alcançar um acordo. Queremos uma carroça e cavalos. Estamos no meio da noite. Onde iria achar uma carroça? Prefere ir atrás de caixões? Ele tá falando sério! Bem colocado. Uma carroça, então. De que tipo? Hora de dar uma espiadinha no andar de baixo. O cofre tá aberto. —
A carruagem de coroação de Radovid, nada menos. Com duas éguas brancas como a neve. Tá achando que essa situação é uma piada? E você? Ah, não! Vocês dois estão certos! Isso não é piada! Temos que chegar a um acordo. Não quero ninguém ferido. Mas você não pode pedir o impossível. É a segunda vez que está me negando o acordo. Péssima tática de negociação. Parece que negociações não são o meu forte. Nem o seu. Atacar! Opa! Não medi muito bem a situação. Fez um trabalho esplêndido lá. Sou um bruxo, não um negociador. Cadê a Evelyn? Ela fugiu. Assim é melhor. Menos mãos para pegar o saque. Vamos! Antes que os reforços cheguem. A fechadura? Brilhantemente construída. Dois parafusos de mola, plugues cilíndricos, travas de dimerítio... Não me interessa. Nem a ninguém. Vamos entrar. Geralt, você vai na frente. Por que eu? É para isso que te contratei. Agora anda. Não temos tempo. É
É agora ou nunca. Nossa, que feiura. As mesmas pinturas que estavam à venda. Serão enforcados por isso! Todos vocês! Serão enforcados por isso! Todos vocês! As mesmas pinturas que estavam à venda. Você não sabe com quem está se metendo. Pelo contrário, eu sei muito bem. E Wold? Saudações, irmão. Quantos anos? Ora, ora, complicações, complicações. Certo. Deveria saber. Mesmo os olhos, mesma papada, mesmo coração podre. Só uma pergunta. Qual o motivo desta reunião familiar? Vingança pela traição. Por anos de pobreza e humilhação, meu pai me deixou a casa de leilão no testamento. Horst me enganou. Me deserdou. Que nada. Tudo que havíamos ganho, você esbanjou em jogos de cartas e prostitutas. Papai não viu isso. Eu vi. Isso não é desculpa, Horst. Isso não salvará sua vida. Vocês dois, fiquem comigo. Não deixarei os redanianos botarem as mãos em vocês. Darei o que quiserem. Não quero me meter, especialmente em questões de família. Então não deveria ter invadido meu cofre. Infelizmente é tarde para ficar neutro. Fique do meu lado e nunca dará por falta de ouro. Fique contra mim e acabará aqui para sempre. Se essa é sua atitude, ficarei do lado de Ewald. Fale por você. Oferta tentadora. Eu aceito. Você...
Você pagará por isso, Quinto. Com sua cabeça. Pra cima deles! Passem para a direita dele! Eu preferiria resolver isso de outra forma. Roubar os pergaminhos, jogar na rua. Vingança é melhor servida fria, afinal. Mas não me importo de servir quente também. Eu te imploro, piedade! Por seu irmão, farei qualquer coisa que pedir! Mesmo. Qualquer coisa. Qualquer coisa! Passe pra mim tudo o que possui. Então vá embora só com as roupas que está vestindo. Me permita uma coisa, por favor, para pegar. Só uma coisa. Quinze anos, nos esgotos, mendigando, uma criatura. E você tem a coragem de implorar? Satisfeito? Excepcionalmente. E você? Não. E não ficarei até achar a casa de Max Borsod. Você disse que estaria no cofre. E está. Bem ali. Mas temo que você não possa pegá-la. Veja. Ela contém o testamento de meu pai. Um documento afirmando que Ewald Borsod, há muito desaparecido, assumirá a fortuna da família. E Geralt de Rivia, a quem você enganou, assumirá o quê? Nada. Mas sinta-se livre para escolher qualquer outra coisa. Você me enganou. E você ia me deixar sozinho para enfrentar os capangas do Horst. A meu ver, estamos quites. Agora, sobre a casa de Max Borsod, se realmente precisa dela, precisará tomá-la de mim à força. Tolo. Mas faremos a sua maneira. E rápido, antes que os soldados cheguem aqui. Ao seu dispor, camarada.
malditas velas. Os italianos estarão aqui em breve. Droga, a passagem secreta, onde é? Passando pelas rachaduras. A passagem deve ser por aqui. Como vou abri-la? Na hora certa. Agora é só sair daqui. Fica fora do meu caminho. Honra e a pátria. Uma bebida foi tudo. Quanto por um arengue? Uma coroa. Vou esperar baixar.